Acordou, Léo? Acordou? Acordou! Ufa! Agora não preciso buscar ele mais! Encanado! Ela caiu! Hoje, meus amigos, olha só quem tá dormindo no meio da tarde num acampamento. Mano, o Renato vai pagar por tudo que ele fez. Seguinte, rapaziada, hoje começando mais um vídeo pra vocês. E hoje eu vou gravar uma trollagem mais hard de todos os tempos. É isso, mano. O Renato tá dormindo aqui. Você acordou, acordou, acordou. E ele teve a capacidade de pegar a barraca que eu roubei dele e destruir. A primeira barraca ele foi lá e rasgou, como vocês estão vendo aí. Para, que isso, mano? Que isso? Parou! Ah, Renato, que isso? Caraca, viado! Não, mano, por que você fez isso? E depois ele pegou o carro dele, o Bigfoot Maverick gigantesco, e passou em cima da minha barraca. Ou seja, eu cheguei aqui com nenhuma barraca, comprei duas barracas dele, paguei R$1.000, tá ligado? E mano, ele quebrou as duas. Agora ele vai ver o que é bom. Seguinte, rapaziada, ontem ele dormiu muito mal, tá ligado? Porque teve uma tempestade aqui. E, mano, as barracas ficou toda molhada, o colchão ficou molhado, mano, o cobertor ficou molhado. E agora ele tá tirando aquele sonequinho, tá ligado? Da tarde, gostoso, depois de almoço, né, Dri? Gostoso, né? Uma sombrinha fresca. Mano, eu vou arrumar uma rapaziada. Ô, Boto, eu sei que você tá ocupado aí, mas eu preciso do C, mano. Preciso do C. Boquinha, você me ajuda também? Lomba, você me ajuda? Preciso ser rapidinho. Para de pintar aí, rapidão. Ô, velho, vem cá. Tá trabalhando, Boto? Tá. Por incrível que pareça. Ô, gente, vem, você é muito importante. Então, você também, vem. Vem, velho, vem cá. Fala aqui. Os caras que tá trabalhando na casa da árvore aqui, rapaziada, o bagulho tá louco. Seguinte, o Renato me ferrou esse acampamento inteiro. Sim, tá ligado? Eu vi. Mano, ele tá dormindo logo ali. Eu quero pegar ele e jogar no rio. Ah, beleza. Mas tem que ser suave. E você chama nós. Uhum. Bora, então. Vambora? E se ele acordar? Você já vai estar dentro do rio. Entendeu? É isso, rapaziada. Vamos jogar. É grande ideia. Mas tem que puxar lá, ó. Não pode fazer barulho. Qualquer manhã tá todo mundo demitido. Hã? Qualquer manhã tá todo mundo demitido. Thank you.
Mas o cara tá louco, ó. Cachoeira. Já pega o jet, acorda ele com o jet agora. Acorda ele com o jet, dá um ratão d'água. Nossa, mano. Mano, deixa ele ir, mano. Vou ver até onde ele vai. Deixa ele ir. Acorda deixa ele com o jet depois, mano. Tá já era, pó. Rapaziada. Meu ele tá só o pó. Tá acabado, mano. Amanhã todo mundo, né? Procurando emprego. Todo mundo amanhã no RH. Mano, que trollagem foda, irmão. Hã? Tá indo embora mesmo. Não, já era. Já tá longe, hein? Tá lá em Londrina. Esse rio, mano, ele é muito. Fala um pouquinho, senão o povo não acredita de mim. Esse rio, tá ligado? Olha lá, Bruno, você tá vendo esse tanto de água? Uhum. De baixo tem mais ainda. Não, é sério. Eu falo. Mano, esse rio é muito perigoso. Esse rio é foda, mano. Ele é, a correnteza no meio dele é muito forte. Nas beirinhas aqui nem é tanto. Tipo assim, ó, vou explicar o que acontece aqui. Porque esse rio acontece muito acidente, tá ligado? Tem uma hora que ele é raso. Igual aqui. Mas a água é muito forte. Aí tem uma hora que afunda. Só que daí a água vai lá embaixo, faz aquele bagulho louco, máquina de lavar. O aviator dele sai pelo lado. Não, nadando, via, nadar, salvar o Renato. Olha o Renato ali. Olha o Renato ali. Ô Boto. Ô Boto. Olha o Renato, onde que tá lá? Ah, mentira. É sério. Como olha lá. Como diz capitão na Seneta. Olha lá. Dizer que ia dar merda, pô. Olha o Renato lá indo embora. Vamos começar a chamar ele. Mano, eu acho que é bom deixar ele embora. Tá louco, dá um jatão d'água nele pra acordar. Eu acho que é mais fácil deixar ele embora, mano. Vai ser engraçado ele acordar lá. Hã? Você acha que aquele reminho ele volta tudo isso? Eu acho que volta. Ele tá, por quê? Acabado, mano. O braço dele. Por quê? Tá, ele vai tentar remar e daí depois você ajuda ele. Não vou ajudar, não. Mano, o Renato tá longe. Ó, eu deixei ele ali. Olha aonde que ele já tá. Rapaziada, já deixa muito likezão, mano. Deixa o like porque esse vídeo foi épico, irmão. Ele vai embora com a correnteza. Hã? Ele tem embora com a correnteza? Não, eu sei. É isso. Por isso que eu dei um remo pra ele, um colete, pra ele não morrer e nadar. Ai, não vai conseguir voltar. Não, vou deixar naquele. Na hora que ele subir lá naquela curva lá na frente, gente. Ah! Porra, Bruno. Nossa, isso é engraçado, hein? Mandar embora, claro. Lá embaixo é pedreira. Ô, Renato. Eu chamei ele, não ouviu? Renato. Deixa que eu chamo ele, Léo. Você não quer chamar? Renato? Me chutou. Mano. Ô, Léo. Passar das pedras, você não pega mais ele. Você não vai ter que passar com o jet. A cara da Adri. Você acha que tá muito longe? Tá. Tá passando dos limites? Sério? Renato! Ô, Renato! Renato! Ah, mas daí se ele não ouve, a culpa não é minha, né? Tem que falar mirando pra água pra bater e pra lá, ó. Renato! Ô, Renato! Ô, Renato! Ô, Renato! Não tá ouvindo? Tô falando altão? 1, 2, 3 e... Renato! Eu tô ficando preocupado. Vai lá! É que deve estar gostoso, mano. Não! Vai atrás dele, mano. Sério? Ele não vai conseguir subir. Se ele já tava dormindo aqui com barulho, ele vai olha lá, ele acordou. Acordou? Acordou já molhou o pé. Molhou não? Não molhou. Ele tá longe. Rapaziada, ele tá muito longe, mano. Tá ficando com medo. Mano, ele tá muito longe. Renato! Ô, se o Renato morrer, não tem mais prêmio não, fi. Pode parar com essa casa. Mano, os caras tá vendo? Mano, tá muito longe, rapaziada. Olha lá. Eu acho que eu vou lá de jet, né? Pra dar aquela. Claro, Léo, vai lá.
porque ali o jet ainda chega, né? Depois não chega mais. Dri, você acha que tá muito longe? Claro, eu tô morrendo de medo. Vai logo. Vai, eu vou lá. Eu vou lá perto. Segura, Bruno. Não, vai lá buscar ele. Não, não vou buscar ele não, ele vai ter que remar. Acorda ele, pelo menos. O chão tá afundando. É, eu vou acordar ele, mano. Tá dormindo. Eu tô ficando preocupado com essa trollagem. Anda logo. É, não, tô colocando colete, senão vai que eu morro. Vai logo. Eu vou, mano. Segurança minha, né? Fala, acordou, Léo. Léo. Acordou? Acordou. Ufa. Agora não preciso buscar ele mais. Fica nada. Ela caiu. Olha lá. Pega o colete, eu deixei um colete. Pega o colete. Eu te deixei um colete. Ele subiu. Ele subiu. Cara, ele tá vivo, hein? Olha lá, Ele caiu. Ele caiu. Léo, lá é fundo, Léo. Renato, você tá bem? Léo. Foi o Bruno. Não, foi o Léo. Foi o Bruno. Mentira. Renato, eu vou te salvar. Vou falar com você. Vai, Léo, vai. Não, ô, Léo, tem que ter a GoPro, mano. Lá que você colocou, você não caiu no rio. Mano, olha o colete dele lá. Você vai falar que foi eu? Não, viado, não faz isso não. Não, é mancada, juro. Ele tá remando, tá vindo, tá de boa. Ele tá vindo. Até ele chegar aqui, mano. Eu não sei se é GoPro que ele tá lá, tá filmando. Alguém tá com o celular aí? Ah, não. Olha lá, ele achou a câmera, ele achou a GoPro. Ele vai segurar com... Olha lá. Puta, viado. Ô, Renan! Eu falei pro Bruno não fazer isso, mentira, cara. Não foi eu, não. Salvar, irmão. Para, Léo. Ele vai achar que é verdade, tio. Cola pra cá. Ô... Você dormiu muito, aí a água subiu e levou você embora. Cola aqui. Já tá fudido com ele, juro. Ele tá pro jogo. Mas tá fudido comigo, Léo, juro por Deus. Olha lá, ele achou a câmera. Ele achou a GoPro. Vai lá, Léo, vai lá salvar ele, vai lá ajudar ele. Vai lá. Você vai falar que foi eu mesmo? Não. Ah, tá, mano. Fechou. Lazarento, vai estar sequinho. Minha única roupa seca. Cadê a chave, viado? A chave do jet. Joga! Tá vindo! Mano, a gente tá deriva! Pula, Julinho! Não, viado! Pegou! Vai, Julinho! Não, viado! Como que tava aí, velho? Ai, então pega aí! Não, viado! Chapéu! Pula, Julinho! Pega o chapéu! Me ajuda, não pegou! Não, coloca no... Olha lá! Nossa, olha o chapéu do Léo. Thank you.
Ai, que cansei. O Renato tá vindo, Léo? Viado, aqui é muito fundo, viado. Não tô perdendo, não. Agora que deu, ó. Vai, Renato, volta! Eu ia te salvar! Mano, tá bom, olha o Renato vindo. Ah, tava no meu bolso, viado. Ah, filha da... Que isso, viado? Que isso? Que medo, viado. Filha da... Renato, eu ia te salvar. Mas o Bruno te jogou. Mentira, me joguei não. O Bruno te jogou e ainda pegou a chave do Jet pra mim não te salvar. A câmera aqui, ó, de quem que é? Do Léo. Viado, eu ia te salvar, mano. Quase que eu e você vai pra... Não, não foi eu não. Aí de novo. Não foi eu, foi o Léo. Mentira. Você vai acreditar no Léo, velho? Tô vendo seu bolso. O quê? Meu bolso o quê? Olha lá, a chave com o Léo lá. Viado, seu, mano. Que medo. Que medo, viado. Na mão. Será que é minha única roupa do acampamento, né? Pedro, eu ia salvar você. Isso não, viado. É mesmo. Eu falei pro Bruno. Que Bruno? Mano, eu vou te buscar sem chave, eu tava no meio do rio. Quase que eu e você vai embora. Léo, eu tava no meio do rio, você não tava no meio do rio. É, Léo, acho que essas coisas é meio complicado. Velho, eu tava indo longe, como que foi? Você tava de... Mano, colete. E eu nem tinha o que remar. Você achou alguma GoPro lá? Ufa, ainda bem que ele achou, Léo. Não, Léo, pega lá. Nossa, mano. Cara, você sabe, a desespero, você tá dormindo, vira pro lado e cai num poço. Era um riozíssimo, cara, né? Cai num poço, eu afundei. Afundei uns 4 metros, mano. Cara, ainda bem que você tá bem, mano. Não, não tô bem, engoli muita água, cara, juro. Muita água. Ainda bem que você tá vivo, mano. Não, vivo eu tô, mano. Tô bem, não, mano. Juro, tô passando que isso, viado. Essas brincadeiras não se faz, juro. Não, não faz mesmo, Léo. Mancada, hein? Pô, você tá louco, viado. Renato foi longeão. Pode falar quem foi mesmo? O Léo. Ah, vai jogar a culpa pra cima de mim, Bruno? Oi. Vai jogar a culpa pra cima de mim? Essa não se deu, viado. É, mano. Não, só porque ele não trouxe câmera, a câmera é minha. Ah, Léo, esse vídeo tá no seu canal nesse momento. Sério? Deixa eu te ajudar. O que que eu pego? Ô, Léo, vim lá do meio, sozinho. Você tem que falar em ajuda agora. Léo, ele tava indo pegar o jet ski, né? Você tá fudido comigo, Léo. Eu tava indo pegar. Esquece o que eu tô falando, eu tô sem energia pra falar agora, mano. Mas você tá fudido comigo, eu juro, viado. Eu tava de boa ali, viado. Deixa eu em paz, um minuto, mano. Mas você que rasgou, deixa eu em paz, viado. Não foi nem eu que comecei isso. Você que pegou a barraca e passou por cima. Ah, tá vendo como foi o Léo mesmo? Não, mas eu falei pro Bruno que ele tinha feito isso comigo. Mas você esse ia levar também, né? Mano, olha meu chapéu. Viado, a mão pra ele. Nossa, comigo, devia irmão. Ter afogado, viu? What? Ihu! Nossa! Viado, que isso? Engoli a água! Engoli a água! Vai, é bom! Não. Toma! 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 Pedro, ele me deu uma! Meu, a GoPro, Leo! Ufa! Segura essa GoPro, antes que ela passa. Filha da mãe! Nossa, Léo! Nossa, Léo! Cadê a chave do Jet? Hã? Cadê a chave do Jet? Ué, não sei. Cadê a chave do Jet? Agora eu não sei, de verdade. Aqui, ó. Eu vou pegar o Jet. Filha da mãe, não fui eu que fiz isso com você, não. Vai lá, Léo. Corre, Léo. O Jet vai embora. Viado, peraí que ele jogou a areia do meu ouvido. Eu tô surdo. Bora, Léo. Tá bem? Tá melhor? Engoli muita água, bebeu o nariz. Nossa, que mancada, cara. Vem, Léo! Quem se serve? Renato, você vai ver. Não, é 10 minutos. 10. É 10? 10. 10 minutos! Porra! Isso que você fez, tá? Aí fui eu que fiz isso. Pilantra. Viado, você é pilantra, hein? Não, você é pilantra, né? Você é bem pilantra. Você estuda aí? É tudo uns miguezentos. Porque a bronca só cai em mim. Você estuda aí sentadinho, quietinho. Você estuda quietinho. Quietinho, sentadinho, né? Aí, frama era o nosso rabo.
Confio, tá? Fio pra criar. Confio, tem 3 cachorros. É isso. É isso, né? É guerra. É guerra. É isso. Não, é isso. Demorou? Rapaziada, então é isso, mano. Se você gostou desse vídeo, deixa muito seu like, se inscreva no canal se você não for inscrito. Valeu, falou aí. Fui, mano, a melhor trollagem do acampamento. Fala aí.